conseguiu? Essa mulher é fogo mesmo. Bora, tia. Vamos. Bora. Tarelê. Sujo. Tem uma porta aqui atrás. Não sai por ela. Ah, cara. Como é que você faz essas coisas? Será? Você tinha que estar na Polícia Federal, isso sim. Tá ouvindo? Acho que o helicóptero da polícia. A gente tem que sair daqui rápido. Vem, vamos comigo. Finalmente a saída. A gente não pode perder mais um segundo pra sair daqui. É, vambora, Laura. Vocês não vão a lugar nenhum. Calma, já falei. É isso aí. O delegado Tabeira já tá chegando de helicóptero aí pra levar vocês. Já vou logo avisando, hein? O vampiro! Cuidado, cuidado!
pelo rádio que Montenegro e Maria estão dentro da clínica lutando com segurança. Aqueles dois vão se ferrar. É, mas eles não têm como escapar. A clínica está cercada. É hoje que a Maria vai pra tua mão, doutor. Vou pegar esses dois. Eles vão se arrepender de terem desafiado a gente. Imóveis! Vocês estão cercados e acabados. Como é que a gente vai sair daqui? Será que a gente vai conseguir? Vai sim. Confia em mim. Afinal, milagres acontecem. Onde é que os dois pombinhos se meteram, hein? Você tem que estar por aqui, Taveira. Não pode ter fugido, doutor. Vamos fechar o cerco. Quero todo mundo cercando esses dois. Centímetro por centímetro. Vamos sufocar esses dois. Sim. É uma ordem. Olha eles ali, Taveira. Vamos, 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 vamos! Vamos, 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 vamos! Vai, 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 vai! Pegou, pegou, vai, vai! Atrás deles! Vamos, vamos, vamos! Cuidado! Esconde que eu te dou a cobertura! Marcelo, a gente tá cercado. Como é que a gente vai fazer pra sair daqui? De helicóptero. A gente vai sair daqui voando. Você sabe pilotar? Não é difícil? Sei, eu tenho a brevê. Mas tem uma pessoa lá no helicóptero. Acabaram as balas. Então vamos correr junto com o helicóptero. Não deixa eles fugirem! Acertei, Taveira. Agora não tem como eles fugirem. Se é que eles vão sair vivos dessa. Tá bem? Tudo bem, você tá bem? Se queimou? Não, não, não. Tá tudo bem. Tá tudo bem. A gente bem. Tem que ir pro helicóptero. É a nossa única saída. Vamos, vamos. Devem ter se queimado. Será que eles morreram? A gente tem que ir lá ver o que tá acontecendo. Eu sei muito bem quem você é. Você é um fugitivo que pensa que ainda é um policial federal, mas não passa de um bandido safado. Mão na cabeça! Vocês dois estão presos. A gente tem que prender o Marcelo e a Maria. Onde é que eles foram?
estão ali. Estão ali perto do helicóptero. Parece que o piloto rendeu os dois. Vamos lá, Dino. Vamos lá. Vamos. Olha o vampiro mutante. Sai daqui! Corre, corre! Corre! Vai, Maria. Entra no helicóptero. Vamos embora daqui. Entra! Você foi ótima. Perfeita. A gente deu sorte com o fogo. Deu pra ganhar tempo. Taveira. O Taveira viu a gente, Marcelo, e agora? Tem que dar um jeito de decolar com isso aqui rápido. Não vai dar tempo, Marcelo. O Taveira tá vindo pra cá com os policiais. Invento mais que a solidão. Eu não acredito, que vergonha. Roubaram a aeronave das forças de segurança do estado na cara do delegado Taveira. Amanhã eu e esse helicóptero vamos ser caricatura em todos os jornais. Se você for